Projeto Sol na Escola é, na verdade, um programa, né? Porque existem vários projetos dentro dele. É, tem o objetivo principal de divulgar a importância do solo para a manutenção da vida, de todas as formas de vida, no ambiente terrestre. O solo é o solo que fornece nutrientes e água para as plantas, e são as plantas que produzem alimentos para todos os animais que vivem no ambiente terrestre. A gente tem assim, uma atenção particular em mostrar que não só do ponto de vista ecológico, de manter os ecossistemas terrestres, mas também a importância do solo em manter o nosso modo de vida, né? Então, a gente tem uma certa ilusão de que os alimentos na prateleira do supermercado, né, são feitos em uma fábrica, em que isso não depende, né, de clima, de solo, né? E isso não é uma verdade, né? E a gente depende do solo para produzir praticamente tudo que está nas prateleiras do supermercado. E não só isso, né? Mas o solo sustenta as nossas casas, as nossas ruas. O solo retém poluentes que poderiam atingir o lençol freático e ficam retidos e são transformados no solo, muitas vezes em substâncias menos poluentes, né? O solo é fundamental no equilíbrio do gás carbônico na atmosfera, e hoje a gente pesquisa muitas técnicas que permitam que o solo retenha mais gás carbônico para contribuir com a mitigação dos gases de efeito estufa. Então o solo tem uma série de papéis presentes, cotidianos na nossa vida, e que isso não é percebido pela maior parte das pessoas, né? E isso é particularmente preocupante num país como o nosso, que depende tanto daquilo que o solo, né, produz. Então, assim, não só o alimento, mas a energia que abastece os nossos automóveis vem, em última instância, né, ou pelo menos tem a contribuição do solo. Não seria possível sem o solo, né? Grande parte do produto interno bruto, enfim, a nossa economia, a nossa alimentação, a nossa energia, a dinâmica das nossas cidades, os resíduos que a gente produz, tudo isso tem uma ligação muito forte com o solo, e as pessoas, de modo geral, não têm essa percepção. A não ser quem vem fazer um curso na área de agrárias, né? As pessoas não têm essa percepção. Então, o objetivo do programa é difundir isso usando principalmente o sistema de ensino. O programa Solo na Escola, aqui da Esalq particularmente, a gente tem algumas características particulares, né? Então a gente tem uma atenção, o principal do programa é receber escolas na nossa estação demonstrativa, onde a gente tem uma série de displays, né, de apresentações. Algumas são estáticas, outras são dinâmicas, onde o estudante pode ter essa percepção, inclusive muitas vezes interagir com os materiais e ter uma percepção tátil, né, não só visual, de como o solo funciona, o que é o solo, como ele se forma, né? Qual a importância dele no ciclo da água, dos elementos, na sustentação da vida. E prioritariamente para o ensino fundamental, ciclo 2, né? É onde, nos parâmetros curriculares nacionais, embora o solo entre como um tema transversal, ele é principalmente por volta do quinto e sexto ano, onde ele vem para um primeiro plano, né? Então esse é o nosso alvo principal. Mas a gente não tem nenhuma restrição para receber estudantes mais jovens e estudantes mais avançados, né? Algumas demonstrações, inclusive, como as que envolvem transformações químicas, né? A gente praticamente só reserva para os estudantes que estão um pouco mais avançados, que podem entender melhor o que está acontecendo. E a gente tem um outro viés secundário, que é a de pesquisa em metodologia de ensino no ensino superior. Então, assim, é uma atividade, vamos dizer, paralela, na qual a gente procura melhorar
o ensino de solos, aí sim para os estudantes que estão realmente fazendo o curso de agronomia, de engenharia florestal, enfim, que tem disciplinas de solo no currículo. A atividade de extensão, ela tem uma importância na formação do estudante universitário, né? É uma atividade que, na minha opinião, faz parte da formação cidadã, ainda mais numa universidade pública, né? Bom, outros projetos que a gente tem, é a construção de uma experimentoteca que sirva aos colegas do departamento nas aulas do curso de agronomia. A gente tem um projeto que começa a caminhar agora um pouco mais rapidamente, de elaborar um livro onde todas as demonstrações que a gente tem na estação do solo na escola sejam explicadas como podem ser feitas na escola, usando sucata, materiais de baixo custo. E cada uma dessas descrições das apresentações acompanhada da teoria que existe por trás delas. Então, por exemplo, explicando como funciona a retenção de água pelo solo. Por que o solo retém água? E isso ligado com uma demonstração que mostre a retenção de água pelo solo. De modo que o professor na escola possa reproduzir essa demonstração junto com os alunos na própria escola. A gente tem um outro projeto que chama Dê Sua Aula na ESALQ, na qual o professor, depois de passar por um processo de formação junto ao programa, poderia agendar o uso da estação e ele trazer os seus alunos e ele dar a sua aula na estação com o apoio de um ou dois voluntários do programa, né? Então hoje basicamente são um outro projeto que né, está se concluindo agora é a exposição de solos em comemoração ao Ano Internacional do Solo pela ONU, né? Mas de maneira geral esses são os programas que a gente tem hoje em andamento aqui no nosso Solo na Escola.